Olá pessoal, sou assistente computador. Hoje vamos apresentar dois trabalhos sobre Espiritismo e Islamismo. Membros que estão na equipe Albert Vinícius Maia. Milena Aragão, Letícia Pereira, Sinara Barros, Maria Clara, Beatriz Ribeiro, Raquel Cerqueira. Quero agradecer ao professor Roberto Fernando. O que acontecerá nessa apresentação? A fala de Alberto Vinícius Maia está gravada. Ele não optou por falar ao vivo. Milena Aragão, Letícia Pereira, Sinara Barros. Maria Clara, Beatriz Ribeiro e Raquel Sequeira falaram ao vivo no auditório. OK. Boa sorte, torço por vocês. Começando agora. Meu nome é Letícia e eu vou apresentar sobre Chico Xavier. Francisco Cândido Xavier, mais conhecido como Chico Xavier, nasceu em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, em 2 de abril de 1910, e morreu em Uberaba, Minas Gerais, em 30 de junho de 2002, com 92 anos. Foi um médium, filantropo e um dos mais importantes expoentes do espiritismo. Pela morte da mãe aos cinco anos, o pai se viu incapacitado de criar todos os filhos e distribuiu entre os familiares. Ele foi criado com a tia e conversava com o espírito da mãe frequentemente, que eram os únicos momentos em que tinha paz. Aos 17 anos, Francisco perdeu a madrasta cidália e se viu diante da insanidade da irmã, que descobriu ser acusada de obsessão espiritual. Por orientação de um amigo, Francisco iniciou-se no estudo do Espiritismo. Logo deixou de ser católico e passou a ser espírita convicto. Em junho do ano de 1927, ajudou a fundar o Centro Espírita Luiz Gonzaga. E, em julho, por orientação dos espíritos benfeitores, iniciou-se na prática da psicografia, escrevendo 17 páginas. Agora eu vou falar sobre autoridade religiosa. Não há uma autoridade oficial que decide se uma pessoa é aceita ou excluída da comunidade de crentes. O Islã é aberto a todos, independentemente de raça, idade, gênero ou crenças prévias. É suficiente acreditar na doutrina central do Islamismo, ato formalizado pela recitação da shahada. O enunciado de crença do Islã, sem o qual uma pessoa não pode ser considerada muçulmana. Embora não exista no islamismo uma estrutura clerical semelhante à existente nas denominações cristãs, existe contudo um grupo de pessoas reconhecidas pelo seu conhecimento da religião e da lei islâmica, denominadas ulemas. Que significa erúdito, sábio ou conhecedor da lei, no caso entre os muçulmanos. Os homens que se destacam pelo seu grande conhecimento da lei islâmica podem reconhecer o título de mufti, sendo responsáveis pela emissão de pareceres sobre determinada questão. Da lei islâmica, em teoria, esses pareceres só devem ser seguidos pela pessoa que o solicitou. Pequeno vocabulário espírita nas cinco obras que deixou para a posteridade. Allan Kardec estabeleceu os princípios básicos da doutrina espírita. Uma curiosa mistura de conceitos religiosos com alguma terminologia científica do século XIX OK, pessoal? Agora eu vou falar do, vou falar os profetas agora, OK? Vamos lá, vou começar. O islamismo ensina que Deus revelou a sua vontade à humanidade através de profetas. Existem dois tipos de profeta: receberam de Deus a missão de dar a conhecer aos homens a vontade divina e os que, para além dessa função, lhes foi entregue uma escritura revelada, mensageiro. Ok, pessoal, terminei a minha fala sobre os profetas. Agora, quem, quem vai prosseguir? O restante final é o computador. Ok? Vamos lá! Agora é minha vez. Cada profeta foi encarregado de relembrar a uma comunidade a existência ou a unicidade de Deus, esquecida pelos homens. Para os muçulmanos, a lista dos profetas inclui Adão, Abraão, Moisés, Jesus, Isa e Maomé, todos eles pertencentes a uma sucessão de homens guiados por Deus. Maomé é visto como o último mensageiro, trazendo a mensagem final de Deus a toda a humanidade sob a forma do Alcorão, sendo por isso designado como o selo dos profetas. Quando Maomé começou a revelar o Alcorão, ele não acreditou que isso teria proporções mundiais, mas sim que somente reforçaria a fé no Deus. Esses profetas eram humanos mortais comuns, o Islão exige que o crente aceite todos os profetas, não fazendo distinção entre eles. No Alcorão, é feita menção a 25 profetas específicos. Os muçulmanos acreditam que Maomé foi um homem leal, como todos os profetas, e que os profetas são incapazes de ações erradas, ou mesmo testemunhar ações erradas sem falar contra elas, por vontade de Allah. Ok. Vamos falar sobre Deus. Alá e árabe. A pedra basilar da fé islâmica é a crença estrita no monoteísmo. Deus é considerado único e sem igual. Cada capítulo do Alcorão, com a exceção de um, começa com a frase: Em nome de Deus, o Beneficente, o Misericordioso. Uma das passagens do Alcorão frequentemente usadas para ilustrar os atributos de Deus é a que se encontra no capítulo, Sura 59. Sua vez, Albert. Leia os capítulos: Ele é Deus, e não há outro Deus. Senão Ele, que conhece o invisível e o visível. Ele é clemente, o misericordioso. Segundo capítulo. Ele é Deus e não há outro Deus senão Ele. Ele é o soberano, o santo, a paz, o fiel, o vigilante, o poderoso, o forte, o grande. Que Deus seja louvado acima dos que os homens lhe associam. Capítulo 3, que eu vou falar agora. Vamos lá. Ele é Deus, o Criador, o inovador, o formador, para que os epíteros mais belos. Para concluir a minha fala, vou dizer que V90 e nove nomes de Alá para uma visão muçulmana sobre os atributos de Deus. Bem, pessoal, quero agradecer a todos por por assistir a nossa apresentação, OK? O contador vai prosseguir agora o final, até a próxima e foi. Ok. Quero agradecer primeiramente a Albert Vinícius Maia, Milena, Aragão, Letícia Pereira, Sinara Barros, Maria Clara, Beatriz Ribeiro, Raquel Serqueira, por apresentarem. Ok. Espero ver vocês na próxima. Até logo, tchau.